vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No episódio do Poliflix de hoje, nós vamos conversar um pouquinho sobre o autocuidado e como que isso impacta na sua vida, no seu glow up, na sua produtividade e em tudo. Separei várias perguntas que vocês me mandaram lá na caixinha do Instagram para responder no final desse vídeo, então fica até o final porque eu vou responder muitas dúvidas de vocês. Para quem caiu aqui de paraquedas, o Poliflix é um quadro de episódios, de vídeos aqui no canal, no qual a gente conversa sobre vários assuntos e eu dou muitas dicas para vocês. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre autocuidado e que isso é muito importante nas nossas vidas. E é basicamente um conjunto de atividades que trazem, assim, um bem-estar pro seu corpo. Então, basicamente, o autocuidado te ajuda a ter uma autoestima maior, a se relacionar melhor com as pessoas, a ter uma rotina mais produtiva, mais fácil de levar, assim, uma vida melhor no geral. E eu comecei a cuidar mais de mim, assim, faz uns 3 anos, que foi quando eu percebi que eu queria, sabe, cuidar mais do meu corpo, da minha saúde, me sentir mais bonita, me sentir mais disposta. E foi aí que eu comecei a estudar mais sobre organização, produtividade, rotina, autocuidado, tudo relacionado ao bem-estar do seu dia a dia, sabe? Como levar a sua vida de um jeito melhor, de um jeito mais fácil, de um jeito feliz. Como que eu poderia, assim, tirar coisas felizes de tudo, até dos momentos ruins. E com o decorrer do tempo, eu fui vendo o quanto o autocuidado é importante. Porque às vezes você tá super focado em estudar, em trabalhar, em fazer alguma coisa específica, mas você esquece de você esquece de cuidar do seu corpo, da sua saúde, da sua alimentação, de fazer uma skincare, cuidar do cabelo, e você acaba se sentindo, sei lá, sabe aqueles dias que você não tá se sentindo bonita, você não tá gostando do seu cabelo, ou sei lá, não está, assim, se sentindo bem, simplesmente, não está com a sua cara, sabe? Quando você não aguenta mais você mesmo. Isso aí é falta de autocuidado, porque se você tira um tempinho todos os dias, ou sei lá, um dia na semana pra cuidar de você e fazer coisas que são boas pra você, você não ia passar por isso. Claro que mesmo você fazendo isso, às vezes, um dia ou outro, principalmente nós meninas que temos TPM, de qualquer jeito ali, quando a gente vai na TPM, a gente vai estar um dia assim, meio desanimada, meio, sabe, com a vida, ai, não quero fazer nada. Quando eu tô de TPM, tem dia que eu fico assim, sabe, meio sem querer sair de casa, querer ficar mais a minha, tô, sei lá, achando meu cabelo horrível, minha pele horrível, sempre nasce espinha. Então é muito importante a gente tirar um tempinho pra cuidar da gente, pra evitar esses problemas. Ah, por exemplo, isso tá acontecendo porque eu estou de TPM, isso, eu tô sentindo isso porque aconteceu tal coisa, eu tô passando por um momento muito estressante. Você começa a entender mais o seu corpo e começa a saber o que fazer quando vem esses momentos. O autocuidado te ajuda em vários aspectos da sua vida, né? Como eu estou falando. Então, por exemplo, hoje que eu moro sozinha, eu percebo que a autorresponsabilidade é um meio muito grande de autocuidado. Porque, por exemplo, estou passando mal, estou doente, estou sentindo alguma coisa. Se eu não sair da minha cama e ir lá pegar um remédio, fazer algo pra me sarar, ninguém vai fazer por mim, porque eu moro sozinha, minha mãe não tá aqui mais, nem meu pai pra ir ali fazer as coisas pra mim, entendeu? Então eu preciso cuidar de mim. Essa fase agora que eu tô morando sozinha me ajudou muito a melhorar isso e entender melhor. Como que você quer arrumar um namorado, uma namorada, outra pessoa pra cuidar de você, sendo que nem você cuida, sabe? Então tudo assim tem que começar e vir de você. Os primeiros passos, ter autocuidado, é se amar. Ver o quanto importante você é. Você separa um pouquinho assim do seu dia, de todos os dias, pra fazer algo que você gosta, pra fazer algo que o seu corpo vai te agradecer futuramente, ou sei lá, algum hobby, algum esporte, alguma coisa que você gosta muito, porque isso é um meio de autocuidado, sabe? É você fazer coisas que te agradam. Você é uma pessoa positiva ou uma pessoa negativa? Este ponto aqui é muito importante, porque se você é aquele tipo de pessoa que fica falando, eu não consigo, eu não tirei nota porque eu sou burra, ai, sabe? Essas coisas assim, negativas. Se você é esse tipo de pessoa, você precisa trocar essas falas suas, sabe? E começar a falar, por exemplo, eu vou me esforçar e aí eu vou conseguir. Eu não tirei nota boa nessa prova porque eu não estudei, mas eu consigo, eu vou estudar melhor na próxima, mais na próxima. Eu sou bonita, eu mereço isso, eu consigo fazer isso, sabe? Coisas assim, positivas, porque o nosso cérebro, gente, ele tá ali vendo tudo que você fala. Então, se você começar a falar só coisa negativa, ele vai tornar aquilo ali realidade, entendeu? As palavras, as frases têm muito poder. Então, você precisa começar a falar coisas boas, mesmo que você não ache aquilo. Então, finge que você sabe que, no momento, você não dá conta de fazer uma coisa, mas você não vai falar, ah, eu não dou conta. Você vai falar, ah, eu posso tentar e vou me esforçar pra conseguir. Mesmo sabendo que, naquele momento, você não dá conta, mas você já vai mostrar pro seu cérebro que você vai se esforçar e que uma hora você vai dar conta, sim. O seu cérebro vai acreditar no que você tá falando. Se você estiver falando coisas ruins, ele vai acreditar naquilo. Se você estiver falando coisas boas, ele vai acreditar naquilo. Então você precisa driblar ali o seu cérebro pra ter só coisas positivas e coisas boas na sua vida.
vida. Eu sempre, antes de dormir, falo assim no meu cérebro, né? Na minha cabeça. Amanhã eu vou acordar cedo, vou ter um dia incrível, abençoado por Deus, vai dar tudo certo. Eu vou acordar super animada, disposta e nada cansada. A maioria das vezes dá certo, porque eu não acordo cansada. Mas às vezes, né, falha. Mas a gente sempre tem que estar tentando, sabe? Fazer isso com o nosso cérebro. Ficar colocando coisas positivas, falando coisas boas. Enfim, se amar, né? Porque quando você se ama, você evita muito falar mal de você mesmo, né? E coisas ruins. A gente precisa entender também que autocuidado não se refere apenas a spa day, um dia no salão, coisas assim. Não. Autocuidado envolve muitas outras coisas ali do seu dia a dia, da sua rotina. Autocuidado é tudo aquilo que você faz, tudo aquilo que você fala, que renova suas energias, que te recarrega, que te traz coisas boas. E também que te deixa saudável, né? Porque a gente precisa aqui cuidar do nosso corpo, cuidar da nossa mente. Então eu quero que você vá aí nos comentários agora e digite o que você acha que autocuidado pra você. O que te lembra, assim, na hora que a gente fala que precisamos ter autocuidado, precisamos praticar autocuidado, o que vem na sua cabeça? Na minha cabeça vem essas coisas que eu vou falar agora. São coisas, assim, que pra mim funcionam, sabe? Que recarregam as minhas energias, que me deixam mais feliz. Então a primeira é ir correr no parque. Gente, eu gosto muito, eu acho um autocuidado, assim, incrível, porque além de eu estar exercitando meu corpo, eu também vou estar ali com contato na natureza, me divertindo, sabe? Tomando um sol, então eu gosto muito. Um dia de spa day, né? Querendo ou não, gente, isso também é um método de autocuidado, porque você tira ali um dia pra cuidar de você, cuidar do seu cabelo, cuidar da sua pele, fazer as unhas, depilar, enfim, várias coisas que englobam tudo aí, um spa day, né? Que é um autocuidado muito legal. Uma outra coisa pra mim é conhecer novos lugares, restaurantes, barzinhos, eu gosto muito disso e eu acho super legal, eu me divirto bastante. Tirar fotos, gente, isso aqui eleva a autoestima em um nível. Se eu pudesse, eu tiraria foto todos os dias, porque eu realmente gosto muito e eu me sinto maravilhosa, uma linda, eu falo... Então assim, me motiva muito, aumenta a minha autoestima, então é ótimo. E por último, viajar. Eu amo viajar, então assim, quando eu sinto que eu estou no limite, eu falo, vou viajar pra algum lugar, nem que seja assim, ó, um lugar bem simples, que seja um dia só. Dá aquela pausa, assim. Ou então tirar um dia mesmo, assim, da minha vida e, sei lá, pro clube, passar um dia fora, assim, um dia off, descansar e fazer as minhas coisas tranquilas ali, que eu gosto. Cuidar do seu corpo e da sua mente deve ser prioridade na sua vida. Muita gente vai falar que o trabalho é prioridade, mas não, gente. A prioridade é cuidar de você, cuidar do corpo ali que Deus te deu. Você precisa, sabe? Você só simplesmente precisa, porque isso vai facilitar muito o seu dia a dia, a sua rotina e a sua vida vai melhorar. E agora eu vou dar algumas dicas pra você incluir no seu dia a dia que vai te ajudar a melhorar aí o seu autocuidado. A primeira coisa, gente, é beber água. Beber água é muito importante, então só é produtivo quem se hidrata, né? Essa frase antiga aqui do canal, inclusive. É assim, essencial beber água, tá? Então bebam água. Isso faz uma diferença enorme na sua rotina. Quando eu comecei a beber mais água, assim, eu percebi que a minha pele melhorou, a minha disposição, eu me sinto muito mais leve no dia a dia, sabe? Do que quando eu não bebo muita água. Então essas dicas aqui são, assim, simples, mas que fazem diferença no seu dia a dia. Então você se alimentar melhor, evitar bobeira, evitar fritura, doce, comer coisas melhores, frutas, verduras, coisas que vão te fazer bem. Você se desconectar do celular, sabe? Tirar um tempinho ali do seu dia, umas 3 horas que você vai ficar totalmente off do seu celular, evitar pegar ele quando você acorda. Então eu tenho aquilo que eu acordo e eu fico a primeira hora do meu dia sem celular e é ideal, assim, é maravilhoso. Se afastar do que te faz mal, né? Pessoas que te fazem mal, que falam de você, falam mal de você, que são tóxicas, coisas ruins mesmo do seu dia a dia que você pode se afastar. Se afastar da preguiça também, na falta de disciplina, né? E o que a gente precisa aqui também é incluir um tempinho diário pra cuidar de você. E aí você pode escolher o que você vai fazer, né? Uma skincare, você vai tirar um tempinho pra fazer alguma coisa que você gosta, um hobby, um esporte, alguma atividade física que você gosta muito, pintar, desenhar, cantar, enfim. Tem várias coisas aí que vocês podem incluir que fazem bem. Agora eu vou responder algumas perguntas que vocês me mandaram na caixinha de perguntas. A primeira é, você tem cara de cheirosa, dica pra se manter sempre cheirosa gastando pouco. Obrigada! Uma dica que eu dou sobre isso, né, de autocuidado, que é importante a gente sempre tá, assim, cuidando do nosso corpo, da nossa imagem. Então, uma coisa que eu faço é, sempre que eu saio do banho, eu passo creme, e aí você passa o perfume por cima do creme. Dura muito mais tempo, eu também bato na roupa, em lugares, assim, que as pessoas vão sentir mais, sabe? Eu passo sempre óleo no meu cabelo, óleo da vela,
óleo da vela, que tem cheirinho, é simplesmente muito bom porque fica durante muito tempo. Como ter motivação para fazer coisas que você sabe que é pro seu bem? Então, como eu sempre falo, né, a vida não depende da motivação, e sim da disciplina. Então, você precisa simplesmente criar disciplina na sua vida e fazer as coisas porque você sabe que faz bem pra você. Igual você disse aqui, ó, que você sabe que é pro seu bem. Se você sabe que é pro seu bem, você vai fazer, né? Se um exercício físico vai fazer bem pra mim, eu vou mesmo se eu tiver com preguiça, gente, porque eu tenho disciplina, eu quero cuidar de mim, eu quero me sentir bem, então eu vou, mesmo sem querer, mesmo sem, sim, tá com super preguiça, sabe? Então você precisa ter disciplina, porque a motivação não vai te levar em lugar nenhum. Olha, minha pele tem muitas manchinhas e isso acaba com a minha autoestima, me ajuda. Gente, eu também tenho muitas manchinhas, mas isso não pode ser uma coisa que ataca muito a sua autoestima, sabe? Desde nova, eu tive muita espinha, então eu tenho tendência a ter espinha. Eu tenho aqui, pode não parecer, porque eu tô com maquiagem, mas eu tenho bastante mancha e sempre nasce espinha, gente. Toda semana vai estar nascendo espinha na minha cara. E o que eu faço é tentar me alimentar melhor. Eu não achei nenhum produto ainda que tire as manchinhas, então ainda tenho muita manchinha. Mesmo indo no dermato, eu já usei os produtos e, assim, sai um pouco, mas não é muita coisa, sabe? Então não tenho um produto pra indicar. Talvez depois, se eu encontrar um, eu passe pra vocês. Mas é beber muita água, se alimentar melhor, porque isso ajuda muito. Ah, e passar protetor solar. Pelo amor de Deus, passem protetor solar todos os dias. Em que tempo eu devo me cuidar? Sempre, mas principalmente quando não estiver bem. Você precisa se cuidar sempre, todos os dias. Claro que se você não estiver bem, aí você esforça mais ali, né? Faz algo a mais pra cuidar de você. Mas isso precisa ser algo diário, constante, pra você acostumar o seu corpo, sabe? Pra você entender que o seu corpo é importante, que você é importante, que cuidar da sua saúde é muito importante. Nossa, repeti tanto importante nesse vídeo que, meu Deus, mas é realmente esse assunto aqui é importante. E também mandaram assim, não é dúvida, porém uma frase que marca o tema é se sentir bem consigo mesmo, e é exatamente isso. A gente precisa cuidar de nós mesmos pra gente se sentir bem, pra gente se sentir bonito, pra gente se sentir disposto, querer fazer as coisas, querer viver, sabe? Então o autocuidado tá aqui pra isso. Tá aqui pra te ajudar a levar a sua vida de uma forma melhor, de uma forma mais leve, mais emocionante. E é basicamente isso, gente. Eu espero que vocês tenham entendido a chave pra você ter o seu glow up, porque é realmente isso, sabe? Se você cuida de você, se você se ama, se você coloca em primeiro lugar, automaticamente você vai ter o seu glow up, porque você vai fazer de tudo pra você ser a sua melhor versão, pra você ser a melhor pessoa que você mesmo já conheceu. Eu tenho um Instagram e TikTok que eu posto conteúdo todos os dias, posto várias coisas legais, dicas, então já me segue lá, eu vou deixar aqui pra vocês. Não se esqueçam de deixar o like, que é muito importante, deixa seu comentário aí, vamos conversar sobre esse tema, viu, que eu vou estar respondendo todo mundo. Se inscreva no canal também, um beijo e até o próximo vídeo!